Para vocês que estão me assistindo aí do outro lado da telinha, eu tenho algo para mostrar para vocês. Bom, eu vou mostrar aqui alguns trabalhos que eu tenho me empenhado em fazer para que vocês venham estar aprendendo. É claro, eu também vou aprender muito conforme eu vou fazendo e aprendendo e também aprendendo com vocês. Assim como eu estou mostrando esse trabalho, vocês também podem estar apresentando o trabalho de vocês para que assim venhamos compartilhar de conhecimentos e cada um venha crescer, somar um com os outros. Eu vou estar aqui apresentando esse pão de açúcar. Ele foi feito com papel machê. Isso mesmo, papel machê. Foi feito com jornal. Aqui é espuma, né? E foi pintado com tinta de tecido. E todo o acabamento dele é com papel machê, tá? É, vai ter um vídeo explicando como é que se faz isso detalhadamente. Ainda não está disponível, mas até essa semana, um desses projetos vai estar disponível no site. Esse aqui já está, tá? Já foi feito. Vocês podem dar uma olhada lá no canal e também se inscreverem. Por quê? Porque vocês inscreveram no canal, vocês vão estar por dentro de todos os vídeos que vão ser lançados semanalmente. Tá, vou estar aqui, ó. Aqui é uma cachoeira feita com pedrinhas, cola quente e silicone. Exatamente, isso mesmo. Pedrinhas, essas pedras aqui foi catada na praia, né? Minha esposa foi lá tomar um banho, aí olhou pro chão, viu, caraca, eu acho que minha esposa irá gostar dessas pedrinhas e trouxe. E essas pedrinhas aqui, eu não precisei nem fazer nada pintar, quer dizer, eu pintei só essa aqui por causa para dar uma diferença, para realçar mais a água. Mas elas, por ser coloridas, ela já dá um, né, um tom que não precisa pintar. Pintei essas aqui porque ela é branca. Também tem aqui, ó, uma casinha de pau a pique, que não está totalmente acabada, mas só vou mostrar aqui para vocês como é que tá. Tá também feita de papel machê. Aqui é uma corda que eu desfiei e fiz esse detalhe, como todo o acabamento, o enfeite aqui com plantinhas. Exatamente, esse aqui também, deixa eu mostrar aqui, já esse aqui foi feito com papel machê. A maioria dos trabalhos que eu vou estar fazendo aqui no canal vai ser com papel machê. E também com, é um novo, esqueci o nome, não me vem à memória, isso. Eu vou estar ensinando aqui como é que se faz obras também com biscuit. Também conhecido como cerâmica fria. Isso aqui também foi feito com... Opa! Caiu a arara. Com jornal e papel machê. Aqui tem as cordinhas, todo o detalhe aqui. Pode dar uma olhada, deixa eu dar uma virada aqui. Esses são os trabalhos que vão estar disponíveis no canal. Se ainda não estiver disponível, até essa semana um deles vão estar disponível, tá bom? Então a gente se vê lá. Obrigado por estar nos acompanhando. Se inscreva no canal. Não deixe de dar um like. Compartilhe o vídeo, tá? Para que o nosso trabalho venha estar sendo divulgado. Para as pessoas que não conhecem e que venhamos estar sendo reconhecido. Bom, pessoal, por hoje é só. Isso é tudo, pessoal.